bons ventos também sopram na produção de aço no Brasil. Depois de um período de incertezas para a indústria siderúrgica, a estimativa do IABR, que representa grandes usinas, é um crescimento de mais de 5% nesse ano. Essa empresa fornece material tanto para a área agrícola como para a construção civil, que teve que investir em mão de obra para dar conta dos pedidos. As contratações começaram no ano passado e a tendência é de ampliação de vagas. As vendas devem aumentar 15%. Nesse ano agora de 2020, a gente está prevendo mais por volta de 40 a 50 pessoas para o nosso quadro também. Justamente a gente vai ficar perto de 900 colaboradores no nosso grupo, dividido em filiais e na própria matriz. O Cleiton agora faz parte desse time. Ele passou por um concorrido processo seletivo até conseguir ter a carteira assinada como auxiliar de produção. O drama do desemprego ficou para trás. É difícil, porque tem dívidas, tem famílias, tem que se virar. Você tem que fazer de um tudo para se manter. Eu passei um ano e meio fazendo transporte alternativo de aplicativo. O Renato é um dos responsáveis pelas contratações. Depois de passar por um período na área de consultoria, voltou a fazer o que mais gosta. Uma grande oportunidade, acho que veio de encontro ao meu desejo de retomar essa área de recursos humanos. É uma oportunidade de trabalhar com as pessoas, para as pessoas, fazendo com que elas se desenvolvam. Então é um momento de retomada e uma oportunidade de crescimento, sem dúvida.